Alô, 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 olá, tá tudo bem? Tá tudo certo? Então vem cá, chega aí que tá começando a sua atração da nossa TV Cidade, da sua TV Record, ligada aí junto com a gente, comecinho de tarde. Olha, você do outro lado, já te convido pra dar uma acessada lá no nosso site. Vai lá, www.programachegaí, tudo junto, e o chegaí não tem acento.com. Olha, você vai conferir tanta coisa boa que já rolou por aqui, tudo isso e um pouco mais. Tem também fotos dos nossos bastidores e você ainda pode curtir a nossa fanpage. Vai e curte a nossa fanpage, ó, é só você fazer assim, ó, yes! Curta a nossa fanpage e manda lá o seu recadão, porque nós estamos aqui esperando por você, tá bom? Dê sugestões, o que, que você quer ver que pinte aqui no nosso Chega Aí? Vai lá, participa junto com a gente. Turma, olha, nessa quarta-feira, sabe o que, que nós vamos ter aqui junto conosco? Nós vamos ter tanta coisa boa. Olha, no nosso Chega Aí de hoje, o amor vai imperar. Que clima romântico, hein? Claro, a gente vai falar, gente, de histórias de amor. Mas não é assim uma linda história de amor. São mega histórias de amor. É, histórias que ultrapassaram fronteiras, barreiras e muitos quilômetros para que pessoas que se amam pudessem ficar juntos. E aí esse embate vai ser entre Brasil e Rússia. Duas histórias fantásticas que incluem maranhenses e russos, gente. E a gente vai conhecer um pouco mais daqui a pouquinho no nosso Chega Aí. Você aí do outro lado não pode perder, não, porque são histórias encantadoras. E você vai ver como o amor, no final das contas, sempre vence. Mas olha, vamos começar mesmo esse programa de hoje. A gente também está assim apaixonado, sabia? A gente vai começar o programa de hoje falando, sabe sobre o quê? A gente descobriu o Harry. Gente, o Harry, nada mais, nada menos, ele é caixa de um supermercado daqui da cidade. Só que ele canta muito, gente. Ele tem uma voz de ouro. E aí uma telespectadora mandou um vídeo dele para a nossa fanpage. A nossa produção assistiu, adorou. Eu fiquei alucinada. E a gente foi conhecer um pouco mais da história do Harry. Quer ver? Confere aí. Alô, galera do Chega Aí. Olha só, hoje eu tô aqui numa grande rede de supermercados do nosso estado. E não vim aqui comprar laranja, banana e muito menos cebola, meu filho. A parada hoje é diferente. Nós viemos aqui atrás de um grande talento que nós descobrimos através da nossa fanpage. É isso mesmo, uma telespectadora fez o vídeo dele cantando aqui no supermercado e foi um sucesso. Vai, canta, tua voz é linda. Já vai. Vai, gente, ele vai cantar. Silêncio, vai. Start spreading the news. Caraca. I'm leaving today. Vai, I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are melting away. I'll make a friend the start of it. In old New York, I wanna wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill. Perfeito! Nossa produção mais do que adorou e nós viemos conhecer aqui um pouco da história do Harry e, é claro, queremos ouvi-lo cantar. Você de casa, vem cá, chega aí. Boa tarde, meninas. Vocês conhecem o Harry? Achou engraçado. Você conhece o Harry? Sim, conheço. É verdade que ele canta muito? É verdade, canta muito. Você já ouviu ele cantando? Já ouvi o vídeo dele também. Tá bombando o vídeo dele. Tá bombando. Mas e cá, no intervalo, assim, ele também dá uma cantarolada? Bastante, ele canta muito lá no refeitório. Sério? E aí junta a plateia com tudo? Junta todo mundo. Gente, eu quero conhecer esse homem, então vamos lá. Obrigada, tá? Você conhece o Harry? Se eu conheço o Harry? É. Conheço. É gente boa ele. É. É um cara muito educado e exigente, né? Nós vamos informar. É cantor de primeira? Cantor de primeira. E é um cara do bem ele. Gostei já. De cara já gostei. Do bem vem com a gente. Bom, eu sei que ele é caixa, tá, gente? Ele é caixa. Ainda ninguém soube me dizer exatamente aonde eu posso encontrá-lo. Você sabe onde é que eu posso achar o Harry, o cantor? Não, não sei não. Você sabe onde é que eu posso achar o Harry? Também não sei. Onde está o Harry? Simbora. Você vai me dizer. Você sabe onde é que está o Harry? Tá ali, ó. Olha, alguém me indicou o caminho. Vamos lá, gente. O Harry é caixa do supermercado
E ele trabalha seu expediente normal e nas horas vagas ele aproveita para dar uma cantada. Mas, gente, o gogó do cara, você não tem noção. Vem cá. Você sabe cadê o Harry? Tá ali, ó. Caixa 21? É. Caixa 21? Vamos lá. New York, New York. Melhor eu, não, melhor ele cantando. Você é o Harry? Sim, sou eu mesmo, sou o Harry. Gente, olha o vozeirão do cara. Harry, me conta, você tá sabendo que seu vídeo tá bombando na internet, né? Estou sabendo. Como é que foi isso? Como é que você foi parar lá no YouTube? Bom, uma cliente passou, eu estava atendendo meus clientes aqui durante o final do expediente e pediram para me cantar, né? Acharam minha voz muito bonita e eu resolvi cantar para eles. Foi isso que aconteceu. Você já foi locutor alguma vez na vida? Eu já fiz a locução aqui na loja. No entanto, nunca estudei como locutor ou fiz curso ou coisa do tipo. Gente, a voz dele é tudo. Mas olha, você tem uma cliente ali, eu vou deixar você ir atendendo. E aí a gente vai ficar aqui acompanhando, porque já já a gente vai saber um pouco mais da história. Nota. Viu, vozeirão? Olha, ela gosta muito de arroz e de Nescau. A gente já percebeu. Vamos lá falar com a cliente do Harry? Oi! Oi! Teu nome? Diana. Diana, você está tendo a honra de ser atendida pelo Harry, sabia? É muito bom ser atendida por uma pessoa assim, educada. Mas ele não é só educado, você não tem noção, menina. Ele tem um gogó que eu vou te contar, vem cá. Quer ver? Pergunta de novo, CPF na nota. CPF na nota? Gente, é uma coisa assim chiquérrima a voz dele. Você tem noção que esse cara tem um vozeirão e canta pra caramba? É, pelo que ele falou, dá pra... Dá pra perceber, né? Verdade. Então tá, vou deixar o Harry terminar de atender ela. Com quantos anos, assim, você começou a cantar e a encantar? Eu comecei a cantar aos 17 anos no coral Voz de Juvertense. Aos 17? 17 anos. Levemente tardio, né? Que a maioria começa a cantar mais cedinho. E aí, você foi aprimorando? Você já fez aula de canto, alguma coisa do tipo? Aula de canto, nada disso. Você nasceu com essa voz. Você nasceu pra brilhar. É. Bom, qual é o repertório que você mais gosta? As músicas, portanto, não é? My Way, New York, inclusive, também. Over the Rainbow, de Gerald Gallen. Também... Nossa, são muitas, tem muitas. E vocês estão ligados que o repertório do cara é alto padrão. Gallen, os cantores são Gerald Gallen, Frank Sinatra, Dan Martin, com Everybody Somebody Loves. É, são músicas assim, são essas músicas que eu mais gosto. E que eu canto também, né? Mas você já pensou de levar à frente, assim, uma carreira profissional de canto? No vídeo eu não pensava. Quando, antes de uma era Lamar postar, eu não pensava. Mas agora eu penso. Sem dúvida. Sério? Penso, literalmente. Pensa tipo o quê? Tipo, vamos ver se a gente pode te ajudar. Tipo ídolos? Colei contigo, hein, Rodrigo Faro? Cara, mas você sabe que você tem potencial, né? É, eu acredito. Agora eu acredito que sim. Antes eu não acreditava, mas agora eu acredito. Com a força que eu recebi, né, o número de acessos no vídeo, os elogios, isso trouxe em mim esperança. Sim. Cara, tu vai ter que me dar muito desconto quando eu vim fazer compras aqui. Vou te ajudar, hein? Atenção, é com você, Harry. Quero que você mande muito bem agora pra galera de casa do nosso Chega Aí. E aí, você sabe, né? A gente vai tentar enviar o seu vídeo lá pra Record Nacional. Combinado? Então vamos lá, vamos para o nosso refeitório, é a louca. Então vamos lá, vamos para o nosso repertório. Vamos começar com Over the Rainbow. Não pode ser My Way? Pode ser. Mais dela, pode ser. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full, I've traveled here, and every highway, and more, much more than this, I did it my way. Regrets,
I that I feel, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and saw it through, without exemption. I've planned each other course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there at chime, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. I faced it all and I stood tall and did it my way. Uma salva de palmas! Cara, fazer compra assim é muito mais gostoso. Olha, eu vou te falar, você me emocionou, viu? Gente, que vozeirão, que vozeirão. Agora, olha, vamos fazer o seguinte. Talento você tem. Agora eu quero perguntar uma coisa. Você já teve, como é que você aprendeu as letras da música? Você já teve a oportunidade de fazer algum curso de inglês? Ou você foi lendo mesmo, pesquisando? Eu vou estudando a letra das músicas. Eu tenho facilidade na pronúncia. Somente assim. Cara, é um autodidata, velho. A gente tem que levar esse talento pro Brasil todo ver. Pois, Harry... Bom, já que você ficou conhecido como New York, New York, né? Foi a música que te lançou para o Chega Aí, para o Maranhão todo. Eu quero que você mande agora uma do New York, pode ser? Mas vamos fazer diferente. Você vai levantar agora. Atenção, supermercado. Vamos anunciar dignamente. Você vai fazer assim, ó. Ai, meu Deus, tô trancado aqui. Eu vou fazer um anúncio. Você vem dali, você vem de trás daquela bancada ali de Nescau, de achocolatado. Você vem ali de trás dessa moita de achocolatados. Se esconde lá, Harry, se esconde. A gente tá aqui num show de calouros. Isso, você tá valendo apenas R$1,12 hoje. Atenção, galera do Chega Aí! Eu tenho a honra e o prazer de apresentar para vocês ele, o grande astro, que já foi caixa de supermercado e agora é uma das grandes vozes do Brasil. Com vocês, Harry! Sério? Uau, então vamos lá. Start spreading the news. I am leaving today. I don't want to be a part of it. New York, New York, these vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York, I wanna wake up in a city that doesn't sleep, and I find I'm king of the hill, top of the heap. This little town of blues are melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'll make it. Agora a gente vai pro intervalo, mas é bem rapidão. Eu volto já já em clima de amor. Não sai daí.